Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. E hoje nós estamos aqui no Splendia Tower da consultora FG para gravar mais um vídeo para vocês. O Splendia Tower que apareceu algumas vezes aqui no canal, né? Enquanto estava em obras. Porém, agora a obra foi 100% finalizada, aí, como vocês podem ver nas imagens. Eu vou fazer um vídeo, então, rapidamente aqui mostrando a obra externamente para vocês, né? A obra finalizada. O empreendimento foi entregue em dezembro de 2019. E em breve vai ter vídeo aqui no canal mostrando o apartamento por dentro e também a área de lazer em parceria lá com a Imóvel, né? Como já é de praxe aqui, como vocês já estão acostumados a ver aqui no canal, tá bom? É, vamos dar um giro então rápido com o drone aqui só para mostrar para vocês aí como que ficou o Splendia Tower, né? Ficou bem bonito. A FG aí entregou então em dezembro de 2019. O Splendia ele é um empreendimento, pessoal, que está localizado na Rua 2.300, no número 550. É no centro de Balneário. Camboriú, tá, pessoal? É bem próximo aqui da Terceira Avenida. Ele fica então entre a Terceira Avenida e a Avenida Brasil. Deve dar aí mais ou menos entre 600, 700 metros do mar, tá? Ele tem dois apartamentos por andar. Tem área de lazer completa, né? Mobiliada, decorada, enfim, como conforme vocês já estão acostumados é, a ver aqui no canal, tá? O apartamento tem conta com três suítes. São duas ou três vagas na garagem. E a torre tem 43 pavimentos no total. Tá? os apartamentos têm 130 metros quadrados de área privativa, tá? Conta com, então, como eu disse, três suítes, tem living, lavabo, cozinha, área de serviço. São apartamentos, né, de alto padrão e, enfim, estão aí custando mais ou menos aí a partir de um milhão e 600 mil reais, tá? Eles são apartamentos aí um pouco mais em conta, né, do que a FG tá acostumada a disponibilizar aqui em Balneário Camburu porque eles são um pouco mais distantes do mar, né? Como vocês podem ver aí, deve dar pelo menos aí 500 metros de distância do mar, os andares altos até é possível ver o mar, porém acaba que aqui em Balneário Camboriú o que manda no valor, principalmente, né, é a distância do mar. Então, os prédios ali próximos do mar são bem mais caros e os mais distantes assim, como o Splend, acaba ficando um pouco mais barato, tá? Além dos apartamentos tipo aqui no Splend, pessoal, também tem disponível cobertura com piscina e também tem apartamentos duplex, tá? Isso são algumas das opções a FG costuma fazer isso, tá? Então, é disponibilizar vários tipos de planta no mesmo tipo de empreendimento, tá? Por exemplo, a cobertura ali tem piscina, né? Ela conta daí com quatro suítes ao invés de três suítes, né, que é o, que é o padrão, enfim. Tem mais vagas de garagem, tem a piscina privativa e fica no topo aqui da estrutura, né? Então você tem toda essa vista aí maravilhosa é, de balneário Camboriú. Vocês estão vendo também nas imagens aí a área de lazer do empreendimento, que conta até com quadra poliesportiva. Tem uma piscina bem grande, tá? Eu até me surpreendi quando eu vi a piscina aqui pronta. Eu achei que ficou bem bonita e bem grande, né? Afinal, não é tão grande o empreendimento, se eu não me engano, ele deve ter mais ou menos uns 60 apartamentos no total. Então vai ficar com uma área de lazer bem generosa, né? Vocês estão vendo. Ali que também tem um telhado verde, tem hidromassagem, parquinho das crianças ali do lado, enfim, é uma área de lazer completa. No vídeo que eu vier gravar aqui com o Guilherme, eu vou mostrar em detalhes para vocês. Então é isso, esse foi o vídeo aí rapidamente do Splendid Tower, só para mostrar para vocês que ele foi finalizado e agora as obras dele não vão mais aparecer aqui no canal. Foi entregue, assim como o Infinity Coast, né? Os dois foram entregue em dezembro de 2019. Então é isso, pessoal, não esquece, deixa o like pra gente, comenta aí se tá gostando dos vídeos, se não tá gostando, comenta também o que que você quer ver no canal. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. O canal agora também conta com um clube de membros, onde é possível você é, assinar o clube do canal e ganhar alguns benefícios. tá O link tá aí na descrição. E não esquece: quer comprar um apartamento aqui em Balneário Camboriú? O contato da imóvel está aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, valeu e até o próximo vídeo.